Olá! Eu vou apresentar para vocês hoje o protocolo de rejuvenescimento de colo. É uma área que é delicada, às vezes ela é negligenciada, mas ela precisa ser cuidada. É uma área que demonstra muito o nosso envelhecimento cutâneo. E nessa noite eu vou apresentar para vocês como fazer um protocolo que vai melhorar o preenchimento, melhorar o rejuvenescimento dessa região que fica tão exposta. Para a utilização desse protocolo, eu vou utilizar a Dermapen, cartucho de agulha com 36 pontas. Eu vou utilizar os ativos estéreis da Biometil, que eu gosto bastante. Eu vou utilizar o Demai, o ácido hialurônico e a vitamina C, 20%. Esses três produtinhos aqui vão formar uma mescla para fazer o rejuvenescimento e a densificação, melhorar a densidade da pele através do microagulhamento, estímulo ao colágeno para melhorar essa densidade, que é uma região que vai afinando com o passar dos anos. Isso faz com que esse afinamento aumente as agressões externas sofridas por essa região. Então, o sol incide com uma violência maior, porque a pele está mais fina, mais envelhecida. Então, quando você trabalha aí o rejuvenescimento, a gente trabalha também o espessamento através da produção do colágeno para fazer regeneração tecidual para aumentar a imunidade do local. Então, eu vou utilizar esses três ativos estéreis. Eu vou pegar uma agulha estéreo, vou extrair o ativo e vou gotejar na região do colo depois de fazer o procedimento de microagulhamento. A caneta Dermapen é uma caneta de microagulhamento. Os cartuchos que eu utilizo nela, eles são descartáveis, você usa o uso único e joga fora. Eu utilizo muito de 36 pontas, praticamente a tudo, para fazer os meus procedimentos. E ele vai fazer uma vibração. Essa vibração faz com que a agulha entre e saia da pele. Isso faz uma indução de lesão. Essa indução de lesão faz uma inflamação e a resposta dessa inflamação na cicatrização traz a reestruturação do tecido e a formação do colágeno. Além de abrir permeação para esses ativos que eu vou aplicar, ele vai abrir permeação fazendo dúvida livre, fazendo uma entrega ativa desses ativos. Eu espero que vocês gostem. Eu vou colocar a câmera na cliente, então vocês não vão me ver, vão conseguir ouvir a minha voz, mas não vão me ver fazendo, o procedimento sem ver o meu rosto e eu vou trabalhar ainda a cliente. Para fazer o microagulhamento, é importante que vocês façam a analgesia, se a cliente for bem sensível e se você for utilizar igual eu vou utilizar 1 milímetro de profundidade de agulha, use o anestésico, isso é importante. Eu pedi para a cliente vir antes, para deixar a pele dela preparada, porque a gente correr a live tranquilamente, sem eu ter que parar em torno de 40 minutos para fazer a ação do anestésico. Então, eu passei o anestésico, limpei o colo da cliente, higienizei com clorexidina, que é o que vocês já estão acostumados a ver. Clorexidina, 2%, limpei, passei água, deixei o colo bem preparado para fazer o procedimento. Depois que eu limpei com clorexidina, eu apliquei a anestesia, lidocaína 30%, com Bentavan 30%, é o que eu utilizo normalmente nos meus procedimentos de microagulhamento ou já de plasma manipulado e apliquei. Apliquei, fiz a oclusão com plástico filme e deixei a ação de 40 minutos. Você pode deixar de 30 a 40 minutos. Se você conseguir deixar de 40 minutos, o desconforto é muito, muito menor. Eu vou ligar o meu equipamento com a agulha já acoplada, lembrando que a agulha é estéreo, usada para essa cliente. E aí, com ela ligada, eu vou regular a minha agulha. Como eu vou trabalhar no colo, ó, reparem que a vibração da minha caneta faz com que o cartucho de agulhas ele entre e saia da pele. Reparem que ele está mexendo, subindo e descendo. Isso vai ocorrer, para quem me pergunta, em qualquer equipamento de Dermapen, não importa a marca, sempre vai agir por vibração. Então, quando você perguntar ao vendedor, ela sobe e desce, ele vai falar para você não, porque a vibração dela faz com que
ela acione o cartucho nessa movimentação. O acionamento dela é por vibração. Através dessa corrente elétrica que tem no equipamento, ela vibra e faz essa agulhinha subir e descer, que é o que eu faço, com a ação dela, o mecanismo de ação de inflamação de subida e descida da caneta. Então, eu vou ligar ela, eu vou regular aqui na minha caneta 1 milímetro, o colo. O colo dela é fino, não tem necessidade de fazer mais de 1 milímetro, não precisa fazer sangria, porque ele vai agir mesmo fazendo ali a 1 milímetro, para não exceder lesão no local. E aí, esse vai e vem da agulha vai fazer com que faça as microperfurações e faça todos os benefícios que eu expliquei anteriormente. Eu vou mostrar para vocês agora, passo a passo, lembrando que eu já higienizei, eu já passei anestesia, com esse passo você não precisa ver, porque é algo comum do meu dia a dia, e que a aluna minha sabe já fazer. Se você está aí, faz a higienização, aplica o anestésico, deixa agir 40 minutos, para partir agora dos passos que eu vou mostrar para vocês, você aplique aí na sua cliente, tá bom? Espero que vocês gostem dessa aula. Sempre lembre-se de curtir o conteúdo, comentar, que é importante. Quando você comenta no YouTube aqui, ele entrega melhor os conteúdos. Você, se não é inscrita, vai lá, se inscreve, porque toda vez que tiver conteúdo bacana, o YouTube vai mandar notificação para você. Eu estou aqui em procedimento, se a equipe conseguir responder alguma das perguntas, a equipe vai fazer para mim durante o procedimento. Se não puder responder, não tem problema, deixem aí, tá, as perguntinhas, que quando eu tiver tempo eu vou olhando e vou respondendo para vocês, tá? E se a minha equipe conseguir responder, ok. Não esquece de curtir, de compartilhar com alguém que você acha importante. E se você não é inscrito, se inscreve aí no canal, tá bom? Vamos lá para o passo a passo, vocês vão gostar bastante, porque é bem interessante. Esse tratamento de colo é uma das coisas que mais sai aqui para mim. Tem bastante procura e você pode aí acrescentar algo mais aí nos seus procedimentos de tratamento de colo. Eu vou posicionar a minha câmera agora para a minha cliente e vocês vão ouvir a minha voz. E não vão me ver, mas eu vou estar aqui fazendo o procedimento. Ó, eu vou pôr a câmera aqui no colo da minha cliente. Pode ficar assim. Ó, eu vou posicionar a câmera só um pouquinho, um minutinho para vocês, para deixar melhor posicionada. Ó, posicionei a minha câmera. Lembre-se que ela já foi feita a anestesia, tá? Então, não vou precisar fazer de novo, mas você tem que fazer, principalmente se o seu cliente for bem sensível. Para a higienização, eu vou utilizar a clorexidina de novo. Vou aplicar para fazer a remoção da anestesia. Depois que eu apliquei, eu vou também aplicar a água aqui para tirar qualquer resquício que tenha ficado. Repare que ela é uma cliente de pele fototipo claro. E o que, que vocês vão encontrar muito aí nesse fototipo claro? O envelhecimento cutâneo nesse fototipo, ele é mais intenso. A pele vai afinando, ela vai mudando a coloração dela, ficando com uma coloração avermelhada. E isso se dá ao envelhecimento. A gente tem uma disfunção chamada poiquilodermia de Kluivert. Ela é muito comum, tá? Em peles mais claras. Então, esse avermelhado aqui que vocês estão observando, nada mais é do que essa disfunção. Poiquilodermia de Kluivert. É uma disfunção comum e isso é do envelhecimento cutâneo. Quando a gente faz o trabalho de microagulhamento,
a gente tem aí uma densificação do local. Melhora o espessamento. Esse espessamento, ele é melhorado através da produção de colágeno. E com essa melhora, eu tenho uma imunidade maior da minha pele, onde os raios solares vão incidir aqui, mas eu tenho uma maior proteção. Isso vai fazer com que diminua esse efeito avermelhado do colo da cliente. Então, o microagulhamento também serve para trabalhar essa região. Depois que eu fiz a retirada da anestesia, eu vou ligar o meu aparelho e aí eu vou fazer movimentação do meu aparelho de arraste. Lembrando que eu não preciso fazer movimentos bruscos em toda a região que eu vou trabalhar. Eu vou esticar aqui. Olha, tá tranquilo? Tá funcionando? Tá, tá sentindo? Ó, eu vou subir um pouquinho a agulha, 1 milímetro. Eu vou subir um pouquinho a agulha, eu vou pôr 1,5 milímetros, tá bom? Porque ela não tá sentindo aqui, eu vou colocar ela aqui a 1,5 milímetros. E agora, ó, coloquei um pouquinho mais, porque a pele dela, ela não tava sentindo muito desconforto, então eu já aumentei pra 1,5 milímetros. E repare que agora ela tá petequeando. Eu vou fazer o arraste, tá? Pode ser em cruz, em X, em torno de 5 vezes cada posição que você utilizar o microagulhamento. Libera por quadrantes e vem fazendo. Vou arrastar aqui a minha canetinha, vou esticar a pele dela. Se você quiser pôr produto, você pode pôr durante, antes ou depois da aplicação. Ó, eu vou fazer o arraste, o cruz, o X também pode. Eu vou cobrindo o quadrante todo da região do colo. Ele vai melhorar bastante essa coloração avermelhada, o que deixa o colo envelhecido. Não é legal. Ó, eu faço 5 vezes em cada movimento. Mentalmente você conta em 5 vezes em cada movimento. Pode ser X, pode ser cruz também. Ou pode ser só arraste, se você preferir. Esqueci de tirar foto. Gente, não esquece de tirar foto, é muito importante. Esqueci de tirar foto. Ó, e aí eu vou fazendo o arraste, cruzo X, lembrando 5 vezes por quadrante. Se você quiser só arrastar a sua dermapen, pode fazer só o arraste, ela vai funcionar da mesma forma. A vibração da caneta faz com que as agulhas do cartucho, elas abaixam e sobem na pele, isso faz com que ela faça micro perfuraçõezinhas. Repare que não tem um exagero aqui não, tem umas petequias que são leves, porque ela tem um fototipo mais claro e a pele dela é fininha.
mas não está machucado, absurdamente machucado. Ó, vou esticando a pele para não enroscar minha agulhinha aqui, ela deslizar na vibração do dermapen, da caneta. Vou aproveitar e fazer essa região de pescoço também. Ó, vou pinçando aqui para esticar a pele dela. Aqui nessa dobrinha, ó, eu vou intensificar a ação aqui da passagem da dermapen para melhorar esse rejuvenescimento local aqui dessas dobrinhas. 5 vezes aqui você vai repetindo. Repare que essas áreas que estão mais branquinhas eu vou repassar em torno de 5 vezes. Para me certificar de que elas foram todas cobertas. Ó, passar aqui na região superior do seio também. Ó, aqui meio branquinho. Vai melhorar até a uniformização do colo dela. Ela trabalha bastante colo, vocês veem que ela não tem muita mancha no colo, não. Porque ela tá constantemente aqui, já fez jato de plasma, já fez vários procedimentos. Mas sempre é legal dar manutenção na pele. Estética é cuidado, é manutenção. Então nunca é demais a cliente retornar para fazer manutenções nos cuidados. Vou trabalhar aqui essa dobrinha também, em torno de 5 vezes. É ideal que você faça aqui em torno de 3 a 5 sessões, tá? Pra ter resultado legal. Eficiente. Ó, apliquei aqui na região do colo da cliente e agora eu vou fazer a aplicação dos produtos estéreis. Se você quiser aplicar durante o encaminhamento, você pode. Se você quiser aplicar antes para deslizar a caneta, você pode também. Se você quiser finalizar, também pode. Não existe um errado nesse momento. Pode aplicar antes, durante e depois. Vou pegar aqui na minha ampolinha a mescla feita com DMAI, vitamina C, ácido hialurônico, para fazer o tratamento de rejuvenescimento dessa região do colo. Depois que eu peguei de forma estéreo, eu vou vir aqui, ó, com a minha seringa estéreo e vou só proteger o produto. Ó, eu vou gotejar o produto.
vou só dar batidinha aqui com a gaze para ele absorver, sem escorrer. Ó. Dou leve batidinha, deixo bem molhadinho para ele absorver. Vou recarregar meus ativos, os mesmos ativos. Vou distribuir gotejando também. Repare que o ativo ele é bem líquido, porque ele é estéreo, é da biometil. Por isso que ele é bem líquido, que é legal, porque ele vai promover uma absorção bem rápida. Vou pedir para ela virar aqui do lado. Ó, o copo ficou bem vermelho, vocês não precisam se assustar, é normal, a cliente já está acostumada a passar por esse procedimento, tá? Até a pele que recupera muito rápido. Em 3 dias esse vermelhão já abaixou. Apliquei aqui os meus ativos. Eu vou aplicar também o Firme Plastic, que eu gosto bastante, aqui. Ele também tem ácido hialurônico, tem algas marinhas, ele é um ativo legal para utilizar, é da Tulipia. E ó, vou aplicar, apliquei. E agora, para melhorar esse procedimento, aumentar a permeação de colágeno, eu vou utilizar o LED para finalizar. Eu vou usar o óculos da cliente. Sempre a cliente tem que pôr o óculos e você também. Eu tenho um óculos também da empresa que é para o profissional e um para o cliente. E aí eu vou utilizar e vou deixar a pele dela absorver totalmente o produto sem mexer, para que esse produto absorva através desse microagulhamento, a pele está aberta. Eu vou aplicar a luz. A luz do LED, ela não pode ficar muito afastada, então eu vou aplicar aqui, próximo. E vou dividir essa aplicação por quadrante. Eu vou aplicar em torno de 12 minutos, porque eu quero fazer rejuvenescimento. Quero neocolagênese aqui na região do colo. Ele também ajuda no procedimento para ajudar a formar colágeno. Eu vou aplicar aqui em torno de 12 minutos, dividido em partes do colo, esses 12 minutos. E aí eu vou trocando o local de aplicação da luz do LED. Esse procedimento ele vai ficar aí para você fazer em torno de 3 a 5 sessões, para ter resultado legal. A região do colo aqui você pode cobrar uma média aí de R$250 a R$350 por sessão, tá? O valor é muito particular, cada um tem o seu. Você tem que avaliar vários fatores aí da sua região. E ele é bem particular, a formação do valor. Mas a média é essa, tá? De R$250 a R$350 nessa região de colo. Região corporal.
tempo. Você pode aplicar essa técnica, porque você está induzindo uma lesão, você vai aplicar na pele da cliente a cada 20 dias. 20 dias vai ser usado para aplicar na pele da cliente. Vou limpar só essas petequias de sangue. Muito pouco, um pouco lugar, já limpei. Então, 20 dias é o prazo de intervalo da sessão. Por que 20 dias? Porque é uma técnica que gera lesão. Essa indução de inflamação precisa ser respeitada. Para não exceder, é melhor você aguardar os 20 dias. A pele vai ficar avermelhada, é normal esse eritema. Ela pode ressecar um pouco também, dar uma leve coceira, pode fazer compressa de água gelada para melhorar isso. Pode fazer também a aplicação aqui dos cosméticos adequados a essa região, vitamina C, ácido hialurônico, DMAI, tudo que você estiver utilizando no seu pós-imediato, o cliente deve seguir em casa, para que você tenha o mesmo objetivo dela na clínica e dela em casa. Então, os ativos serão os mesmos, os rejuvenescedores. Outra coisa que é muito importante fazer aqui é o uso do filtro solar. Sempre vai fazer uso do filtro solar, ele não pode ser negligenciado. Não importa se é uma área que ela vai ficar com uma camiseta, uma camisa coberta, ela precisa ser protegida, porque os raios solares eles passam através dos tecidos, a não ser que o tecido seja especial. Se não é o caso, precisa fazer uso do filtro solar. Hidratação, bastante hidratação. Depois que a pele estiver totalmente regenerada, pode entrar com peeling químico noturno, que é legal, porque ele ajuda a fazer renovação celular, ele ajuda a melhorar a permeação dos ativos que ela faz durante o dia e ele favorece o rejuvenescimento, então ele pode ser utilizado. Esses são os cuidados que a cliente tem. Cuidado também na hora de dormir com um lençol limpo, tá? A região onde toca o colo de uma toalha, trocar a toalha por 3 dias, porque a pele está aberta, para não ter infecção bacteriana. Então, são cuidados de higiene que também precisam ser observados quando faz um procedimento que a pele está aberta. Depois de 3 dias, a pele está absolutamente normal, está tudo normalizado e a pele não estará mais com esse aspecto de machucada. O colo vai estar mais bonito, mais renovado, mais hidratado. E não vai estar com esse aspecto da poiquilodermia de clivate, que é esse vermelhão que deixa esse aspecto envelhecido no colo. Isso é muito característico de pessoas de fototipo claro, como ela é. Pessoas de fototipo claro têm maior probabilidade de ter essa disfunção no colo a partir do passar dos anos, do envelhecimento cutâneo. Se você tiver dificuldade de pegar produtos profissionais, pode manipular os produtos que a cliente utiliza em casa e pode também comprar de farmácia. Existem muitos produtos bons de farmácia que trazem benefícios que a pessoa pode comprar facilmente em qualquer drogaria. O que é importante é ela cuidar como ela vai fazer, ela precisa escolher se ela quer pagar profissional ou home care, se ela quer pagar manipulado. Ou se ela quer pagar o de farmácia. Mas é ideal que ela faça uso desses cuidados, que eles favorecem demais a atuação do profissional. Outra coisa que é importante que ela pode fazer, que vai ajudar bastante também, é a utilização de colágeno suplementado. A suplementação de colágeno, ela dá um aporte muito grande nos tratamentos estéticos de rejuvenescimento, de flacidez também, de estrias. E até de qualquer região, seja do corpo ou da face,
É importante fazer essa suplementação oral, ela ajuda bastante. A pele fica mais saudável e a resposta fica mais rápida na produção do colágeno. Então, se vocês puderem indicar, sempre faça indicação de suplementação oral. Tem cápsulas hoje, tem pó. O material de alunas minha tem bastante sugestão de formulação. De uso tópico, para qualquer disfunção e também de uso oral. Ó, eu vou voltar a câmera aqui para mim. Passando os 12 minutos, você pode finalizar o seu protocolo. Lembre-se que a cliente vai fazer a cada 20 dias, ela vai fazer esse procedimento, tá? E aí ela vai fazer esses cuidados que eu expliquei para vocês, filtro solar, hidratação cutânea durante o dia, depois que a pele estiver regenerada, peeling químico, porque ele é rejuvenescedor e ele melhora a permeação dos ativos durante o dia também, além de rejuvenescer. Ele vai acelerar esse processo aí de tratamento de rejuvenescimento de colo. O valor médio que você cobra nessa sessão, tá? De 250 a R$350. Lembrando que o preço é particular, muito particular, e cada pessoa vai ter o seu. Não dá para cobrar igual da colega, nem dá para criticar a colega. Cada pessoa tem o seu preço, então você tem que olhar para o seu valor e não para o valor das pessoas aí que estão cobrando no mercado. A gente tem muitas características que precisam ser analisadas. Público que você utiliza, poder aquisitivo, cidade, regional, a região também, ela muda bastante os valores que você encontra do procedimento, tá? Então, uma faixa universal, calculando aí de 250 a 350 reais a sessão. Você vai fazer um mínimo de 3 a 5 sessões, é mínimo. Isso vai depender da disfunção acometida ali, né, da idade, de vários fatores também que você, profissional, vai avaliar. Quando você avalia uma cliente, você tem que ver o nível da disfunção. A partir desse nível, você tem um mínimo de sessões para fazer efeito. E aí você vai definir com a sua cliente o número de sessões que ela pode pagar, o número de sessões que seria ideal para você fazer a utilização, tá bom? Bom, espero que vocês tenham gostado dessa aula, tá? É muito legal, porque é um protocolo que é bem procurado, bastante procurado. Microagulhamento dá um resultado fantástico no aumento da densidade da pele, na melhora da produção do colágeno, e aumenta a produção de colágeno em torno de 400 vezes, então é muito legal você usar o microagulhamento. Colo, não é o caso dela, porque ela usa muito jato de plasma, ela está constantemente cuidando do colo dela. Mas vocês vão perceber que essa região do colo, ela tem muitas melanoses solares, né, pontuais aqui na região de colo, e o microagulhamento também pode favorecer o tratamento dessa uniformização, né? Dá para coadjuvar também com tratamento de jato de plasma, por exemplo. Você pode fazer uma sessão de microagulhamento e depois fazer a sessão do jato de plasma, né? Numa outra sessão. Pode coadjuvar os tratamentos. Em pele muito desvitalizada, muito envelhecida, muito madura, eu sempre indico primeiro fazer técnicas como microagulhamento, vão trazer um aporte maior na hidratação, vão densificar a pele, vão aumentar a produção do colágeno para depois eu trabalhar com agressão térmica. Isso é legal, então é uma técnica coadjuvante aí para você fazer antes de você entrar com uma técnica mais agressiva como jato de plasma. Ela vai trazer uma preparação na pele dessa cliente antes de ela receber a ação térmica, que é um pouco mais agressiva, tá bom? Não esquece de curtir aí. Ah, curte aí, se você não é inscrito, se inscreve, tem sempre conteúdo bacana aqui, né? Se não é minha aluna, procura informações para que você possa ser a minha aluna. A gente tem um curso bem completo aí, jato de plasma, que engloba tudo, inclusive curso completo de microagulhamento, para você trabalhar com essas associações incríveis e fazer da atuação do jato de plasma ainda melhor, tá? Tem limpeza de pele, tem várias coisas dentro do curso. Eu aconselho você a conhecer a minha grade, se você não conhece a grade do curso, tá? Espero que vocês tenham gostado dessa aula, que ela tenha aí enriquecido o conteúdo aí, né, profissional de vocês. E até a próxima quinta-feira. Lembrando que toda quinta-feira eu tô aqui às 7 da noite. E é só você chegar aqui e cola aqui para ter uma aula de qualidade, tá bom? Obrigada pela participação de todas vocês, minhas lindezas, que me acompanham aí. Obrigada de todo o meu coração. E participem aí das minhas mídias sociais, correm lá. Curte tudo que eu coloco ali no Instagram, é tudo muito importante, são informações que você pode usar na sua vida profissional, que vão te auxiliar bastante, e aqui também.
De terça-feira tem live, tá? No Instagram, às 9 da manhã. E quinta-feira eu tenho live aqui, nesse horário mesmo que vocês estão, às 7 da noite, para dar conteúdos práticos, tá? E a gente vai intercalando aí com o Instagram e YouTube também com conteúdos. Então, se você não conhece meu Instagram, corre lá também, me segue para você ter acesso a dicas maravilhosas, a conteúdos incríveis voltados a essa área maravilhosa, que é a área da estética, e para vocês, minhas lindas profissionais. Oh, obrigada, agradeço vocês, desejo uma boa noite para vocês. E ó, qualquer coisa pode deixar aí seu recadinho que eu leio e respondo quando der. Curte aí, comenta, não esquece, porque aí o YouTube entrega mais vezes para você conteúdos desse tipo. Até mais, minhas lindezas. Obrigada pela presença de vocês, é sempre um prazer ter vocês aqui.